forte, da liberdade. O que você tá fazendo aqui? Sai, filho! Agora sai, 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 sai! Ei, mole. Abre a boca pra eu ver. Vem aqui pertinho pra ver melhor. Vem. Não, eu vejo daqui mesmo. Abre a boca, vai. Polícia Beacon Hills. Homem. Parece abandonado, Central. Quer que eu olhe lá dentro? Unidade 16 e prioridade municipal. A ordem é verificar se está abandonado. Eu acho que não tem ninguém em casa. Pelo amor de Deus, 16, entre e vê se tem alguém lá. Entendido. Não late! Tudo bem. Tudo bem, eu tô indo. Eu tô indo. Tem umas notícias, tá, ó. Fazendo temas ligados, tá? Até não chifre esse negócio. Acabou se tomando. Eu sei que consegue me ouvir. Eu tô cheio de vontade de jogar nesse sofá que se não pega bem gostoso. Eu preciso da sua ajuda. Tá. Eu sei que eu tô envolvido na sua prisão e que basicamente informamos aos caçadores que você mora aqui. Eu também não sei o que aconteceu com a sua irmã, Meus pais acharem isso. Deixa eu mas acho que passar eu fiz a mão algo nessa ontem à noite. Toma. Eu sonhei com uma pessoa. Se você quiser, é só Mas pedir, tá? acontece que outra pessoa se machucou. Então uma parte do sonho realmente aconteceu. Acha que atacou um motorista? Você viu o que eu fiz ontem à noite? Não. Pelo menos pode me dizer a verdade. Eu vou machucar alguém. Vai. Vou matar alguém. É provável. Foi vendo na Mega Sena? Ah, não foi esse Olha. dormir, poxa. Eu posso te ensinar a lembrar. A controlar a transformação mesmo na lua cheia. Mas isso não vai sair de graça. O que você quer? Vai descobrir. Mas por hora eu vou dar o que você quer. Volte ao ônibus. Entre nele, sinta. Olhe. Deixe que seus sentidos, visão, olfato, tato, deixe que eles lembrem por você. É isso? É só voltar? Você quer saber o que houve? Eu só quero saber se eu machuquei ele. Não, não quer. Você quer saber se vai machucar ela. Já que amanhã o tal colecionador argentino vai nos comprar um quadro, Calma, que nós ainda não fechamos o negócio. eu te ajudo também. Mas antes eu tenho uma coisa em troca. Não, só eu. Alguém tem que vigiar. Vai ver que você não Por que sabe. sempre eu tenho que vigiar? Porque somos só nós dois. Um monumento à sua frente. Por que eu tô começando a achar que você é o Batman e eu o Robin? Perguntamos Eu não quero ser o Robin o tempo todo. Ninguém é Batman ou Robin em nenhum momento. O quê? Você tá falando sério? Olha, vê se fica aqui. Ai, que saco.